O sexto e último lote do abono salarial do PIS/PASEP será pago hoje a mais de 4 milhões de trabalhadores. A repórter Vanessa Lima tem os detalhes direto de Brasília. Segundo o Ministério do Trabalho, o valor total liberado será de 4 bilhões e 200 milhões de reais. O valor para cada trabalhador varia entre R$ 110 e um salário mínimo R$ 1.320, dependendo da quantidade de meses trabalhados em 2021, que é o ano de referência. Vão receber trabalhadores inscritos no PIS, nascidos nos meses de novembro ou dezembro, e servidores públicos inscritos no PASEP, que tem o benefício, o cartão que termina com os números 8 ou número 9. Entre os critérios para o recebimento, é preciso estar inscrito num dos programas PIS ou PASEP há pelo menos 5 anos, ter trabalhado durante 30 dias seguidos e recebido até 2 salários mínimos por mês no período trabalhado em 2021. De Brasília, Vanessa Lima, para Record News.